Nossa! Você matou um ancestral? Sim. Foi difícil? Sim. Você só vai me falar isso? Sim. Outra parte de cifra. Vou ver se alguma coisa encaixa. Pai, tenho que confessar uma coisa. Essas vozes na minha cabeça... Bom, não foi a primeira vez. Quando a gente conheceu o Brock, um animal me falou de uma coisa escondida nas árvores. Por isso ela não queria atravessar. Ela falou com você? Bom, eu só senti o que ela sentia, do que ela estava com medo. Se acontecer de novo... Me fale, entendeu? Entendi. Agora. Conseguimos a luz. Vamos para Midgard. Brock! Voltamos de outro reino. E vimos o seu irmão. Bom, não nessa ordem. Você deixou aquele panaca encostar no machado? Sabe que ele perdeu o talento, né? Ele ficou ruim da noite pro dia. E tentou me arruinar junto. Ele ferrou nosso machado? Pelo contrário. Até um porco cego pode achar uma trufa às vezes. Mas quer saber o que importa? Consistência. E eu tenho isso da cabeça aos pés. O que você fez? Tá melhor. Ótimo! Quando pararem de enrolar, eu vou pedir um favor. O que foi, anão? Tem um alquimista, Andvari, que estava trabalhando nas minas Volunder. Não tenho notícias dele já faz, sei lá, uns 100 invernos? Deve ter morrido, mas... Talvez vocês encontrem ele. É um anão que nem eu.
Usa um anel verde chique. Me deve um favor. Vocês procuram? Se estiver no caminho. Ah, já entendi. Você não faz nada de graça, né? Beleza. Se acharem onde vale, peço para ele fazer alguma coisa especial. Vocês podem entrar nas minas com essa pedra de entrada. Vamos começar. Garoto, que mais? É só isso? Você se lembra de como voltar até o Sopro Negro? Lógico. É só atravessar a ponte para a Torre Vanaheim. A gente vai até o Sopro Negro ou vamos explorar? Você que sabe. Olha, passamos por aquela estátua do Thor antes, após sair da caverna da bruxa. E em que direção fica isso? É, ao meio da manhã. O sol tá ali, então... Ali é o sul. Sudoeste? Isso. O que achou? Mediano. Não consigo ler também, mas são diferentes das outras. Ah, olha! Os mastros de maldição ainda têm a magia da bruxa. Vamos ganhar tempo. Cuidado com eles! Não acredito!
junto com você. Atrás de você! Lobos! Não é. Atrás de você! A mamãe chamava de espinheiro de réu. Não, não importa. Pai, será que eu posso carregar ela agora? Não. Mas eu... Eu disse não. Tá bom. Quem você acha que esculpiu o rosto na montanha? Você saberia melhor do que eu. Obrigado. Agora preste atenção. Qualquer descuido vai nos atrasar. Certo. Olha, o sopro negro de novo. O que a gente faz agora? Vamos ver se a bruxa tinha razão. Venha, vamos terminar isso. Vamos escalar. Sabe, a mamãe disse que os gigantes costumavam visitar as montanhas de Midgard antes de sumirem. Sumirem? É, acho que eles só resolveram ir embora. Ninguém sabe o motivo. Talvez eles tenham voltado para casa. Para Jotunheim? Talvez. Será que o rosto na montanha foi uma homenagem a algum gigante? A boca, conseguimos! Mais sopro negro.
mesmo. Aquilo é um cervo? Acho que nunca ouvi histórias de um gigante com cabeça de cervo. Quem será? Não dá pra passar, mas tem um vaso de areia. Nada. O chão, garoto. O que diz? Servo amedrontado, árvore enraizada. Ou fera presa, eles não conhecem a beleza. Atreus, comigo. Tô indo. Oh. Esse lugar deve ter sido importante para os gigantes. Parece até um teste. Bom, parece certo. Nada ainda. E a resposta? Liberdade. Claro, faz sentido. Vai em frente. Tá bom. Frelsa. O que está acontecendo? Pensei que pudesse ter uma ponte. Os gigantes querem nos testar mais. Tem um cristal naquele suporte de tocha. Será que acende? Isso ajuda, né? Acho que a gente tem que descer pra cima. Essas passagens parecem pequenas para os gigantes. Por que está indo? Você está falando sério. Eu sempre falo sério.
Esqueci. A mamãe disse que você nunca se interessou por história. Gigantes são só uma raça, como elfos e Huldrafolk. Não quer dizer que sejam grandes. E a serpente do mundo? Bom, nesse caso, gigante também significa grande, mas só existe um. A gente pode ir andando. Tem outra regressada. Ataque vem de cima.
ajuda! E agora? Agora. Roger! Thank you.
Eu não fiz muita coisa. Como você sabia que isso estava ali? Riosta! Lá em cima, viu? Agora. São muitos cadáveres. Me diga o que vê. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas?
Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. A estátua! A gente conseguiu atravessar. O que diz aí? Sim, senhor. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. O destino ainda é o pico. Precisamos subir. Aquela seiva estranha de novo. Acho que estamos do outro lado. Uau! O pico mais alto dos reinos. Será que a mamãe sabia que era a Montanha dos Gigantes? Não. O pedido dela foi mais complicado do que ela poderia imaginar. É um nome, eu acho. Haoslir. Significa terror. O que é isso? Estranho. Tem uma vela toda enrolada em corda e algum tipo de pele de animal. Será que é uma lanterna? Mas não tem pavio. Isso não serve pra nós. A Bifrost ilumina o caminho. Ei! Quem será que acendeu essas tochas? Mortos não precisam de luz. Fique atento.
Pare com isso. Poxa, eu tava só... Tá bom. Nossa, o que é isso? Onde estamos? Uma mina. E se a garra leva ao cume, o objetivo está próximo. Certo, como vamos usar? Parece que alguma coisa devia rolar por aqui. Tem que ter um jeito de fazer a garra funcionar. Bom, isso não vai sair daqui. Isso tá bem trancado. Acho que entendi. Tem a garra de um lado. E se a gente destravar isso... Pronto! Acho que a corda ficou presa na pedra. Você foi descuidado. Sim, senhor. Sinto muito. Tá preso. Mas talvez tenha um jeito de subir por ali. Depois de, sabe, se livrar daquelas coisas. O que aquele Droger tem? Cuidado!
Ah, tava me perguntando quem acordou todos os Groggers da montanha. Já devia saber. Uau, o quão grande é esse lugar? É uma montanha. É grande. Mais armadilhas. Tem um túnel ali, mas você não vai caber. Entre. Tá. Então, o que achou por aí? Estamos perdidos? Não. Oh, olha. Posso fazer alguma coisa? E aí? Estão esperando minhas palavras sábias?
carregador. Você consegue mover isso? Parece meio pesado. Eu consigo. Se moveu! Agora travou. Ele ainda tá preso, Al. Estou vendo. Ali. Talvez tenha um caminho até o portão grande lá em cima. Quebrada. Deixa aí. Pra que ela serve? Tem alguma coisa especial nelas. Posso sentir. Onde vamos agora? Acho que fica em frente.
Não sei o que ainda estamos fazendo aqui. Bom, isso parece pesado. Não é possível. Você conseguiu! Aposto que a roldana vai funcionar agora. Pode ser um jeito de subir. Precisa sair. Deve ter algum jeito. Tá funcionando!
nos agarra. Ops, lá se vai de novo. Encaixou! É perfeito! Lá vamos nós! Você acha que isso vai até o topo? Vamos descobrir logo. Eu sinto alguma coisa estranha lá em cima. Vamos encontrar perigo. Não se preocupe com o que pode ser. Concentre-se no que é. E fique atento. Sim, senhor. Não é o topo, mas ficou mais perto. Espera! Aquela não quebrou. Um bilhete. A oração de um gigante. Que era a proteção dos ancestrais para levá-lo para casa. Garoto. Espera! Acho que sei como funciona. Veja. O que escreveu? Pedi para cuidarem da mamãe. Acha que eles vão nos proteger até o topo? Vamos, garoto. O caminho é longo.